E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade. Snowbreak. Aí eu vou fazer aqui a. She stoops to conquer. It's showtime. Tem que proteger. We have extras on set. Already reloading. Objective complete. A big surprise. Oh, portal. We have extras on set. Ow. Maldito. Don't you dare look away. She stoops to conquer. Trying to steal my spotlight? Nice try. Already reloading. Objective complete. A big surprise. Nossa. She stoops to conquer. Acabou. Vou pegar o portal. Cadê? Portal. Everyone. Objective complete. A big surprise. Already reloading.
she stoops to conquer. Showtime. Eu vou pra cá. Quero ver o que, que é esse ninja aqui. Vamos ir atrás do ninja. Already reloading. She stoops to conquer. Don't you dare look away! Already reloading. O portal. Eyes on me, everyone. Trinta e oito, eu posso colocar um cara mais forte aqui. Você sai daqui. Coloca esse aqui. Não. Não. Deploy. Vem esse cara. Deploy. Não dá. Ah, vou colocar então esse aqui. Deploy. Yeah, yeah. Só três figuraças. Objective complete. Oh, oh. Eles vão ser massacration. Already reloading. Vão ser massacration. It'll take more than that. Camera pulls in on our star. Tá sendo massacration. Eu coloquei três bosses pra matar ele. She stoops to conquer. Foi o melhor investimento. It's showtime. Vou pra cá. Eu quero conhecer o ninja. Ninja. Eyes on me, everyone. Trying to steal my spotlight? Nice try. Don't you dare look away. Already reloading. Caraca, mano, esses caras são muito forte.
camera pulls in on our star. Already reloading. A brilliant performance on my part. You'd agree? She stoops to conquer. She stoops to conquer. Already reloading. Ai, cocô, qual que é o caminho? She stoops to conquer. Already reloading. A brilliant performance on my part. You'd agree? To conquer.
Tem muita montanha aqui por baixo. Don't you dare look away. Already reloading. Time. Already reloading. Objective complete. A big surprise. Trying to steal my spotlight? Nice try. Who knocked out my shield? She stoops to conquer. Already reloading. Tinha um portal lá em cima, pelo que me lembro. É. Esse eu não consegui fazer. Porque tava muito fraco. Agora acho que eu consigo. Eyes on me, everyone. É, agora eu consigo. Trying to steal my spotlight? Nice try. Already reloading. Round of applause, please. Agora eu consigo. Camera pulls in on our star. She stoops to conquer. Consegui! Seus bichos maledetos. Eyes on me, everyone. Vamos atacar um ninja. Trying to steal my spotlight? Nice try. Oh, maldito. Don't you dare look away.
she stoops to conquer. Trying to steal my spotlight? Nice try. Hang back. I'll deal with this. Fully loaded. Que susto! We are go. Stay quiet. Move out. Maintain formation. Deve ter um portal aqui. Load suppressive fire. Nine long nights in the name of my own womb. Stop. Hold your position. Objective complete. Awaiting orders. Nine long nights in the name of my own womb. Fully loaded. Nossa. Move out. Maintain formation. Vou fazer o quê, cara? Missionária. Move out.
Maintain formation. Loaded. Engage. Seal the area. Tem que fazer o quê, bosta? Aê! Oh, oh, oh. Não entendi. Não entendi, bolhufas. Portal. Eyes on me, everyone. Quarenta. Vou tirar. Esse cara é forte. Vou tirar esse. Vou colocar esse aqui. Trying to steal my spotlight? Nice try. It'll take more than focus. You've not seen nothing yet. Loaded. Engage. Seal the area. Stop. Hold your position. Nossa. Eyes on me, everyone. She stoops to conquer.
trying to steal my spot? Well, round of applause, please. Leave it to me. 9 long nights in the name of my own womb. Nossa, a life tá muito foda. Fully loaded. So, you've realized you need me then. She stoops to conquer. Ah, cara, como faz pra ir até aqui, hein? Trying to steal my spotlight? Nice try. It's showtime. Trying to steal my spotlight? Nice try. Already reloading. She stoops to conquer. Só que eu não chego no ninja. Eyes on me, everyone. Oh, ninja tá na minha frente. Eyes on me, everyone. Objective complete. Already reloading. Yeah. Leave it to me. Stop. Hold your position. Colocar um mais forte. Eu vou tirar esse aqui, undeploy. Eu vou colocar esse aqui. Fully loaded. Cadê? Suppressive fire. Nine
9 long nights in the name of my own womb. Apanhando aqui dos meus minions. Tá tomando os esporros aqui dos meus minions. Suppressive fire. Não acredito. Stop. Hold your position. Ah, peguei a coroa de ouro. Que maravilha. Fully loaded. Ah, velho, peguei quase tudo. Ó, 26. Undeploy. Ah, vou colocar o boss aqui. 4, 6. Um que tenha 6. Ah, vou colocar esse aqui, deploy. Pronto. Eu tô com a boss aqui do jogo. Loaded. Aqui tinha que ter um teleporte, meu. Eu vou fazer essa missão e eu vou sair daqui, desse mundo aberto. Move out. Maintain formation. They have reinforcements. Fully loaded. No need to panic. Gente, eu tô com o boss do jogo. Eu tô com o boss do jogo. Round of applause, please. Ah, que fã. Objective complete. A big surprise. Already reloading.
sim. She stoops to conquer. Objective complete. A big surprise. Trying to steal my spotlight? Nice try. Entendi. Cadê? Take a bow and exit stage right. Already reloading. She stoops to conquer. Aí, consegui. Save and exit. Oh my goodness. Joguei pra Cassildes. Quanto item vale a pena ser farmado? Eu peguei todos. Ai, caralho. Falta dois que eu não peguei. Oh, não peguei esse aqui? O Ninja Mac. Aê, 160. Dá pra comprar mais um presentinho. Manage body. Time trial, não sei o que é isso. Trail Blazer. Não tem um botão do Claim All? Oh, deu uma mega farmada aqui. Ó, clear stage. Agora sim eu vou conseguir em menos tempo. Agora sim eu vou conseguir em menos tempo. Eu tenho o boss do jogo. Eyes on me, everyone. Don't you dare look away. Ready, reloading. Tô com o boss do jogo, meu. É claro que eu vou fazer em menos tempo. What? Show's over already? Vale a pena ter farmado.
Eu só vou fazer esse estágio hoje. Eyes on me, everyone. Round of applause, please. Nossa, fritou eles. Already reloading. Mano, a bota do jogo é muito apelona. Celebrate. Valeu a pena. Valeu a pena. Colocar a minha. Eyes on me, everyone. Round of applause, please. Already reloading. Surprise. That's my 10,000 steps for the day. Eyes on me, everyone. Trying to stick round of applause, please. Already reloading. Nossa. fritou todo mundo. Don't forget to send me the combat records. Eyes on me, everyone. We have extras on set. Round of applause, please. Already reloading. Already reloading. Trying to steal my spotlight? Nice try. Don't forget to send me the combat records. Ah, cara, sério?
it's showtime. We have extras on set. Leave it to me. Suppressive fire. Fully loaded. Aí. And cut. I'm sure you'll enjoy watching the play. Ah, tá de brinques. Aqui se for, que se foda, que se foda. Already reloading. Round of applause, please. Surprise. That's my 10,000 steps for the day. Ah, tá bom, que se dane. Gigalink. Ó, vamos fazer essa bosta. Start matching. Ready. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. More and more hostiles appearing. Have we reached the threshold where I run and hide?
are more hostiles appearing. Have we reached the threshold where I run and hide? Why don't these guns auto-load? Does nobody think about these things? Who needs this the most? Who would have thought they would have configured access privileges? Don't rush me. I've only just finished debugging it. Patience is a virtue. Load. Does nobody think about these things? Patience is a virtue. Aê! Don't forget to send me the combat records. Cara, só dei 4% de damage. Tô muito fraco. Vou jogar só mais uma vez para pegar o level máximo. Start. Yeah. Don't rush me. I've only just finished debugging it. More and more hostiles appearing. Have we reached the threshold where I run and hide?
Who needs this the most? More and more hostiles appearing. Have we reached the threshold where I run and hide? Why don't these guns auto-load? Does nobody think about these things? Should have run when you saw us. Getting killed like this? Irrational. Hostiles appearing. Have we reached the threshold where I run and hide? I'm kind of tired. Raise the pressure. Raise the temperature! Patience is a virtue. Why did these guns... Raise the pressure. Raise the temperature! Load. Just
if you think about these things. Raise the pressure. Raise the temperature! Aê. That's my 10,000 steps for the day. Eu fiz menos do que level 20, cara. Ah, merda. Aê, peguei todos os itens. É, gente, vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Cinco, dois tasks. Eu vou fazer operation. Demorar pra eu pular pra level 70. Acho que vai mais duas semanas. Neuronics. Opa, Neuronics dela. Aê! Próximo vai ser ela, Neuronics Special. Activate. Ho-ho-ho! Vou botar ela no level 69. 69! Só pensando besteira. Também vou deixar ela no 69. Vou botar todas no 69. Weapon. Ah, não era pro arma dela. Achei que upar a arma da Life.
Level 70. Vou upar a arma dela também. Ah, cara. Vou gastar, vou gastar. Uns três. Opa, arma. Operative. Não, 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 não. Fight Operation. Pra upar a arma, cadê a arma? Componente, esse aqui. Não, nesse aqui. Esse aqui, pra forjar a arma. Opa, a arma dela. A arma dela é boa. Weapon. Train. Upgrade. Eu vou botar ela no level 70. Será que dá pra upar a arma dela? Ah, não dá. Ó, eu vou ter que usar mais. Vou usar mais. Vou usar uns 4. Fight Operation. Esse aqui 3 vezes. Glitch, volta. Esse aqui. Ela. Train. É o Apple. Ah, a arma dela não é tão boa. Whatever. Ah, não dá pra upar. Vou usar mais um. Mais dois. Level 70. Beleza. Bom, é isso, gente. Vou dar uma finalizada. É isso. Valeu.